Fala galera do YouTube, beleza? Tinho do canal Tinho Gamer. Galerinha, fazer essa liberação de crianças, destilaria Red Glow. Vamos lá? Passar a noite nas docas. Não! Só mais um pouco. Você pegou ele, senhorita? Está aqui para ajudar, senhorita. Por favor, precisamos de ajuda. Não se preocupem, crianças. Obrigada. Ah!
brincadeira comigo. Não se preocupem. Vocês não farão isso por muito mais tempo. Obrigada pela ajuda, moça. Já foi, já. Líder da gangue Webster. Estraçalhem os malditos gêmeos Fry e me tragam os pedaços. Galera, nunca deixa a líder da gangue fugir. Por que sempre me mata nessa desgraça? Tirar o cartazinho daqui. Ó, líder da gangue Lila Bludger eliminado. Agora é bem mais fácil. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu ver aqui. Inventário. Não é manopla de assassino. Manopla de assassino lendário. Esse aí que liberou. Esperar mais uns níveis e vamos. É isso aí, galerinha. Vou encerrar o vídeo por aqui, ó. Quem gostou, dá um like e até a próxima. Valeu!